Oi, pessoal, sou a professora Mari, alguns já devem me conhecer. Sou módulo e estou substituindo o professor Luiz durante o mês de maio. Essa semana eu trouxe a yoga para apresentar para quem não conhece e estimular quem já conhece a praticar. Porque a própria palavra yoga já significa integração, união. Corpo e da mente. É uma prática que associa exercícios físicos a respiratórios. Então, ela faz a gente se concentrar, traz calma, harmonia e longevidade. As pessoas que praticam yoga regularmente vivem muito mais e têm maior resistência física também. Eu fiz 3 imagens com posturas que eu mesma fiz e vou deixar lá no mural vários desenhos com várias posturas e além de vários links onde vocês podem entrar e ver. Vocês podem fazer junto com a família ou sozinhos. É uma prática muito indicada para todos. Pesquisem mais e qualquer dúvida que tenham, também podem deixar perguntas, que eu posso indicar literatura, tá bom? Eu espero que todos estejam bem, passem uma ótima semana, fiquem em casa. Namastê! Então, aqui duas variações da saudação ao sol. Aqui a postura da árvore, que eu fiz toda a sequência do movimento, e por fim a postura do triângulo, dos dois lados, né? E para finalizar, duas sugestões de posição para meditação.